Acho, aí você tem um agricultor. Próximo. Mais um útil é 2 milhões. Para ali que você tá ali, que você deixou aqui. Kaliel no mar. Deixaram o Kaliel no mar. Deixaram o Mihawk no mar. O Zui tá na loja? Tá sim, Tony. Aproveita. Quem tá de Ichigo? Tem que falar pra colocar Ichigo. Senão os caras vão passar aqui toda hora, velho. Colocar Ichigo aqui atrás. Assim não dá, velho. Os caras vão colocar. Vai. Tá vindo com milhão de vida. Tira os merne. Olha, ó. Só não tô conseguindo tirar o último R, né? Pousar a Subaru? Dá. Tá slow nos personagens, porque os caras não... Olha lá. Vamos. Ah, velho. O cara bateu ali e não vi. Eu falo, é ruim vir com gente que não sabe jogar. Gazado e falei pra eles, coloca aqui, Ichigo aqui atrás, nem os caras nem escutou o que eu falei. Ah, foi o Guy que matou, mano. Nossa, foi o Gaia que matou. Ah, nossa, velho, Deus do livro. Não bateu. É, ficou. Tinha três Guys. Por isso. Nossa, velho. Nós já ia perder mesmo.